important mark is a project that involves some European schools. Its goal is not only share experience and making friendships, but also expand the idea that water is really important for our lives, and keeping in mind that we have to save it. As we all know, the water has never been granted. Nowadays, when we need water, we only have to open a tap. But some years ago, some people need to walk miles to get it. However, this is changing the way we value this natural resource. We made a research with the aim of demonstrating to you how people acquired and managed water in the past centuries. Some years ago, the clothes were washed like this. As senhoras sempre lavaram aqui a roupa? Não, lavámos aqui, lavámos agora aqui, mas lavámos nos rios. Íamos para os rios, entrávamos descalços e lavávamos lá numas pedrinhas e corávamos e secávamos. E desde que idade mais ou menos é que começaram a lavar? De que idade? Mais de 16 anos. Não, vou pintar aqui. Ah, e aqui, aqui é a porta. Aqui já vai há uns 10 anos. Não, não, há mais. Mais? É assim, envolvido. Acham mais rentável? Acham mais rentável lavar a nível de tanque ou lavar no rio? Ora bem, ainda não no rio, era diferente, porque eram as pedras pequeninas e vendia menos. Mas agora só há muita bacia de roupa. As senhoras lavam aqui a roupa todos os dias? Lavamos todos os dias. Quando temos coisa, já lavamos. Não têm máquina em casa, portanto? Temos máquina, sim, senhor. Aí tem? É. Nós não gostamos. Nós não gostamos da máquina, que a máquina lava mal. A máquina lava mal? Olha, não é entreter. Você, a máquina esfrega-se assim umas calças como nós. Exatamente. Não é entreter, é economizar e fazer as coisas bem. É muito mais económico, não é verdade? Claro. Estamos a gastar água por conta do estado. Exatamente. Poupa-se muito mais água para estas horas. Claro. Foi. Muito obrigada. Obrigada. Ai, a minha vida. Olha lá para a ruína outra vez. Costas, tudo acaba de mim. Just watch this. And this. Do not do this. Due to our irresponsible acts and attitudes, only 1% of the water is available to drink. It's our duty to save our planet. The world is depending on us. Don't make this video just another video. Don't ignore this message. Spare water, spare lives. Save our home. Thank you.